Some of these dogs are actually pretty impressive, and a few of them are kind of funny as guard dogs. But the last one is just unbelievable. It's completely different from all the others. De que eu era bosta e tu não queria me pegar. Não imagina, e ela vai voltar. Lembrando aquela garota, agora ela quer me dar. Hoje a vida mudou, e hoje eu não quero mais pegar você. Sabe por quê? Porque é sua mãe eu vou pegar e lá